essa do Lu Pereira aqui com a boa música, a boa MPB, né? Hoje com a música brasileira tão deturpada, né? Então violentada aí pelos punks da vida e essas letras que não condizem nada com nada, é uma pessoa que gosta de resgatar isso que é da música popular brasileira. Marcelo, você há pouco tempo parado de mesa, apesar de ser um paraminense, está conseguindo já se impor aqui na cidade, já está tocando na rádio seu CD. Quer dizer, como é que você está sentindo aí, Pará de Minas? E daqui a pouco nós vamos mostrar ele tocando também. É, Pará de Minas é a cidade que está no meu coração, né? Eu nasci, sou daqui, sou paraminense, não é isso? E agora eu mudei para Pará de Minas novamente, estou retornando de Belo Horizonte para cá e divulgando meu trabalho, que é o CD que eu estou lançando aí em Pará de Minas agora, está tocando na rádio espacial e está tendo um retorno muito legal. Eu estou satisfeito com isso, de estar tocando. E hoje tendo prazer. Prazer de estar aqui participando do aniversário do Lu Pereira, né? Espetacular, de estar aí mostrando meu trabalho, tocando minhas músicas, o pessoal tem gostado muito. Prazer enorme estar aqui. Bom, e qual a sua avaliação hoje da música brasileira, né? Que virou a música brasileira hoje? É, hoje em dia deixa a desejar muito a música, as letras da música. O pessoal hoje não preocupa muito com letra, preocupa muito com ritmo, não é isso? Então se o ritmo tá legal, o pessoal tá dançando. Mas com relação à letra, deixa a desejar muito. É uma pena que a música esteja tão decadente no Brasil hoje. Eu acho que precisa melhorar bastante, o pessoal precisa ter um pouco mais de cultura, né? E a entender mais um pouco de letra, de música, e conhecer também de música, porque ritmo por ritmo a gente sai fazendo aí uma bagunça geral, mas tudo bem. O pessoal se preocupa muito nessas bandas novas aí, em mostrar o corpo da mulher, né? E eu me preocupo muito no visual e esquece realmente o conteúdo, né? Do show, das músicas. É, com certeza. Hoje em dia você pode reparar, tem um cara cantando no meio e tem duas mulheres quase praticamente nuas do lado. Então, praticamente acho que é isso que está levando o público aos lugares, mais para ver as mulheres do que para ouvir a música e a letra. Então eu acho que vale a pena dar uma repensada e corrigir um pouco a nossa música, porque acho que o Brasil é muito rico em cultura. Então, principalmente na música, já que o futebol já está deixando demais a desejar também, né? Então eu acho que pelo menos a música tem que resgatar isso aí, que não pode deixar de jeito nenhum. Pois é, o Alexandre Silva colocou aí durante toda essa matéria os fundos musicais do CD do Marcelo. Marcelo, para shows, telefone de contato. O meu telefone para show é o 332-7795. Se quiser me contratar para um show, violão e voz, é só ligar no 332-7795. Essa menina... Bom, pessoal, estamos de volta aqui com o programa Trip. Antes da gente continuar aqui, aproveitando, mandar um abraço para todo mundo do Bar do Bigode aí, né? Galera do Prado aí, mostrada do tradicional bairro Prado. Ligado aqui, o Bar do Bigode, a rapaziada toda aí. Marcelo Rio. Violinista, tudo bem, meu velho? Tranquilo, prazer ter você aqui no programa. Aqui, até já era pra ter vindo já há muito tempo. Já era pra ter vindo, infelizmente, não conseguiu. Graças a Deus, passamos aí agora. No fundo, você tá ouvindo, porque, claro, não dá pra você aqui, ele tá só com violão, então aumenta aí pra gente ouvir teu cheiro. A gente tava até falando aqui antes, tal, que tá conversando, sua história, seu papo é MPB. É, MPB e música regional, né? Então eu fiz esse trabalho desse CD. A nossa música regional? Nossa música regional, a música mineira. A música mineira. E eu tive a ideia de fazer CD já, porque a música MPB, ela já corre em Los Angeles já há bastante tempo, né? Então, resolvi gravar esse CD com algumas canções, com todas, né? Algumas são 12 canções de CD, são todas 12. Longe dos teus olhos, atenção, porque vocês vão curtir aqui no TVX muita música. É o Marcelo Rios e a Terezinha Frischer que vão mostrar pra vocês aí o projeto Marcelo Canta Criança aqui no TVX. Graças a palmas! Todo dia
novamente aqui com a gente, Marcelo. Obrigada. Prazer todo meu estar aqui no seu programa novamente, trazendo essa criançada maravilhosa aí para cantar com a gente. Cantar é sempre bom, né? É sempre bom, faz muito bem a saúde, faz bem o corpo, faz bem o coração. E eu queria que você contasse pra gente como é que nasceu aí o projeto Marcelo Canta Criança. O projeto nasceu junto com a pedagoga Terezinha Frisch, educadora infantil, e com a ideia de levar a música até a escola. Então nós estamos com esse projeto desde o ano passado, e esse ano também nós estamos aumentando mais o projeto ainda, levando o projeto para a escola, junto com a criança. Então, o próprio nome fala Canta Criança, vamos deixar a criançada cantar, mas cantar música para a criança, que é o que o seu programa oferece, né? Porque hoje em dia a criançada está cantando coisa que não é para criança e isso não é legal. Então, o Canta Criança seria esse projeto mesmo, levar a parlenda, que é musicar a parlenda, coisa de criança. Então a gente tem levado esse projeto nas escolas, tem sido bem legal. Ai, que bom, a gente percebe, né, que tem sido bem aceito. E as crianças aqui se empolgam, cantam aqui, tá muito bonitinho, parabéns. E ó... Porque eu vou receber um convidado muito especial aqui na TVX. Nossa, tá demais, TVX, tem atração todo dia. Sim, quem gosta de música aí, hein? Eu adoro. Vamos, né? E tem música, você sabe que as músicas, tem muita música de criança, que são super bacanas, que as pessoas não conhecem. Por exemplo, ele escreveu cada música legal, cada música bacana. E ele falou assim, Rob, eu queria ir no TVX pra divulgá-las. Ele veio, de novo, depois de novo. Aí eu já tava com saudades dele agora. Porque, tem um tempão que ele não vem. Mas ele veio hoje. Já sei, é o Marcelo Praias. Que Marcelo Praias, Daniela? É Praias não, é o Marcelo... Marcelo Rios. Marcelo Rios. Não, Marcelo Rios, aqui no TVX. Bem viver, a gente vai viver.
tarde. Que bom ver você aqui novamente. Tudo bem com você? Já estava com saudade. Também estava. Ô, Popó. Marcelo Rios Mares, Marcelo Rios Córregos. O que, que é isso? Eu sabia que era alguma coisa relacionada à água. Ah, água. Tá Marcelo certo. Marcelo endoidou. O Popó endoidou a cabeça, né, Popó? Popó continua sempre gente boa. Olha lá. Continua. É um palhaço. Obrigado, Popó. Criança inteligente. É uma marchinha. Se o pessoal quiser dançar, vamos dançar comigo essa canção aí. Então Popó, vai todo mundo de pé pra dançar com Marcelo Rios, já que não teve vamos estilos. Lá. Aí, é a criança inteligente, né? E como é, né? Então, olha, quem sabe, hein? Quando, depois de acabar de comer, o que a gente tem que fazer? Uma gracinha, muita coisa legal. Eu adoro a música do Pinóquio. É a próxima. Ah, é? Ah. Então tá certo. Vai, então faz o seguinte. Então nós vamos cantar a música do Pinóquio e vamos pro intervalo e voltamos já na sala aí. Pinóquio tem um nariz comprido de tanto falar mentiras. O Pinóquio tem um nariz comprido de tanto falar mentiras. Não falo mentiras, porque senão
meu nariz vai crescer, vai bater lá no chão. Olha, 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 olha o nariz do Pinóquio, mas que narigão. Thank you.
triste quando se perde grande amor. Na estrada longa da vida, eu vou chorando a minha dor. Esse peito meu, meu primeiro amor, foi como uma flor que desabrochou e logo morreu. Nesta solidão, sem ter alegria que me alivia, são meus tristes lares, são cantos de dor que dos olhos caem. Eu pensei que eu tanto amei, não virei jamais. Os amigos que lá deixei, mas eu mesmo não. E a saudade do coração vai emoções se repetindo. Vamos lá. Em paz com a vida, no que ela me traz, na fé que me faz otimista demais. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções. Talvez